Olá amigos e amigas, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje vou apresentar para vocês os preparativos para a noite de Santo Antônio, tá? Já estamos começando aqui, dando início aos preparativos hoje, fazendo a fogueira. A madeira tá aqui já, ó. Trazendo a madeira para cá, para nós estar fazendo a fogueira, ok? Opa, tô chegando com a madeira aqui para fazer a fogueira, hein? É assim, é. Já pra cá, pô. Olha aí, pessoal, a madeira chegando para nós fazer a fogueira. Que época de São João aqui no nosso Nordeste é desse jeito, viu? Vamos ajeitar aqui, daqui a pouco tem mais aí. Obrigado. Aqui se transporta porco é assim, olha. Olha aí, cara. Aqui para nós assar hoje na fogueira. Hoje é véspera de Santo Antônio. Vai lá o bicho agora. Pendurar para mais tarde botar na fogueira. Tá aí, pessoal, olha aqui, ó. Hoje é sexta-feira, véspera de Santo Antônio, e o bichão já tá aqui, ó. Só pelar agora para mais tarde nós botar no espeto. A água já tá fervendo, vamos começar a brincadeira aqui. Aí, meus amigos, porquinho pelado. Já tá no jeito aqui, ó. Agora é só abrir o bicho, limpar. Vai comer assado daqui a pouco. Ó, o pai dando talento aí, ó. Olha aí, meus amigos, trabalho finalizado aí, ó. Mais um. Pesar o bicho agora, pra nós ver quantos quilos vai dar, né? Olha aí, meus amigos, a fogueira tá pronta. Só esperar anoitecer pra nós botar fogo nela. Então, meus amigos, estamos aí, ó. Agora dando início ao acendimento da fogueira. Olha aí, pessoal, já botemos fogo na fogueira. Eu tô fumando a fogueira agora. É. Pronto, olha aí, ó. Botando fogo na fogueira. Agora eu vou dar mais uma ajeitada aqui. As coisas aqui, para daqui a pouco nós começar a queimar uma carninha aí, né? Até daqui a pouco. Eu vi agora, ó. Foi daquele saco que caiu ali, ó. Aí, ó. O Padre Neto, o pai aí, ó. O Henrique, chega pra cá, Henrique. Vai lá, rapaz, pra perto da fogueira. Vai pra perto da fogueira, rapaz. O quê? Vai pra perto da fogueira. Na fogueira? Sim, ó. Fogueira bonita, né? É, eu tinha que fumar. Filma aí, filma aí. Pronto, agora sim. Depois de um dia de cansativo de trabalho, tanta correria. Chegou a noite. O alpendre do compadre aqui foi concluída a obra, ó. Tá finalizado já. E agora pronto, vamos lá. Agora é só alegria. Vamos comemorar agora, né? Então, meus amigos, estamos aqui já, ó. Fogueira bem acesa, com muita brasa. O tacho já tá no fogo. Assando um torresminho. Tamo aí, ó. Nosso São João é desse jeito aqui no Nordeste. São João do Nordeste é desse jeito. Pra quem não conhece o que é Nordeste, só vindo aqui, né? Essa pandemia que tá ferrando com a gente aqui, mas graças a Deus, na família não tem nenhum caso e vamos seguir a vida. É vida que segue. Vamos curtir o nosso São João. Não tá como a gente queria, mas tá bom. Olha aí o torresminho aí no tacho, ó. Fogueira. O pessoal tá chegando. Tá papocando.
Então, pessoal, aí, estamos finalizando aqui, ó. A fogueira tá acabando de queimar. Né, Henrique? Isso mesmo, bora. Segue pra cá, vem aqui, vem com nós aqui. O milho aqui assando aqui, ó. Pelouco aqui no comando da churrasqueira aqui, ó. O Padre Neto aí, ó, só esperando pra comer um pedacinho, é. Aqui da residência. Isso, é o dono proprietário aí, ó. Vamos lá, ó. Segue mais, vem com a gente aqui, segue aí. Família Papel aqui, ó. O Gordo, abre a gelada aí pra nós aí, Gordão. Demorou. Vai, já tá aqui, ó, também. Paulo aí, no comando. Criançada aí, ó, o pessoal tudo aqui, ó. Leide, Érica. É tu mesmo, é comendo mesmo. Cabeça de coco aí, ó. Vamos embora. Vem aqui, Henrique. Tá gostando do São João, Henrique? Da fogueira? Tá quente? Tá quente, é? Eita, ó o Otávio aí, ó. Eita, bateu no Otávio. Então é isso aí, pessoal. Isso aí eu fui só pra mostrar pra vocês aí como que é o nosso dia aqui de Santo Antônio aqui no Nordeste. Muito obrigado a todos que acompanham o meu canal aí. Não esquecendo naquele joinha, se inscrevendo no canal e compartilhando aí com todos aí, viu? Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo aí. Valeu, galera. Tchau, tchau.